Dia 3/6/2020, Praia da Vigia, seco. Chegando a segunda rede, já chegou a primeira aí. Com a manta cercada para 10 mil. Cercada, não é peixe matado. Depois confere-se, né? É uma previsão. Chegando a segunda rede, Praia da Vigia, muito peixe, muito peixe. Essa aqui é a nossa rede, não?